you feel the world is broken? We do. Do you feel the shadows deepen? We do. But do you know that all the dark won't stop the light from getting through? We do. Do you wish that you could see it all made new? O quê? Tem um contexto, tem uma estrutura. Não é Jesus que ama, porque Ezequiel está diante dos ossos secos e ele não vai falar para os ossos secos: olha, Jesus vos ama. E no verso 4, então, profetiza sobre esses ossos e diz-lhes: ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. E Ezequiel, então, ele vai profetizar, ele vai falar para os ossos secos, ouvem a palavra do Senhor. Mas aqui tem um problema. Ossos secos podem ouvir? Parece loucura. E Paulo já disse a Coríntios, a loucura da pregação. Ezequiel, ele andou no meio de um vale, constatou: esses ossos podem viver? Eles, se o Senhor, tu sabes. Aí eu sei, então profetiza, fala. Fala o que? Fala, ossos secos ouvem a palavra do Senhor. Mas ossos secos ouvem? Um morto ouve? Quanto mais um osso? Um osso não ouve, né? Então, mas por que que Deus então está a mandar um profeta falar para ossos secos? Se ossos não ouvem, será que Lázaro ouviu? Quando Jesus disse: Lázaro, vem para fora. Será que Lázaro disse: está bem, Jesus, eu já venho aí. Deixa só despedir aqui o pai Abraão. Ossos não ouvem? Essa é a loucura da pregação. Mas nós achamos, ficamos tristes, ficamos abatidos, ficamos desiludidos quando vamos para a rua e ninguém nos ouve. Mas peraí, o que é que nós estamos à espera? Que ossos secos nos dê ouvido? É anormal sairmos para a rua, pregar e o povo nos aplaudir. Isso é anormal. Nós não estamos à espera disso. Como é que você vai pregar para o osso seco? O osso seco vai aplaudir, vai gostar, vai nos dar presente. Nós ficamos felizes por isso? O normal, aquilo que é bíblico, é que quando as pessoas saíram para fora e falaram para os ossos secos, eles se sentiram ofendidos. Sentiram ameaçados, não queriam nos dar ouvido. Isso é o normal. Mas às vezes nós queremos falar: não, mas a minha filha não ouve, Senhor. Eu já falei. Mas você quer que ela ouve como? Se ela é osso seco. O meu filho não me ouve. Eu já falei para ela: vamos na igreja. Já orei. Ele é osso seco. Nós precisamos interiorizar essa verdade. Quem não está em Cristo é morto espiritualmente. As coisas do Espírito são discernidas espiritualmente. Assim conforme noutrora a mensagem do Evangelho era chinês para nós, assim também é chinês para quem não está em Cristo. E se nós compreendemos isso, então nós vamos ter a paciência
de falar com os cegos. Por quê? Porque nós não estamos a falar na expectativa de osso seco nos ouvir, nos colaborar. Não. Nós estamos a falar porque nos é ordenado falar com os cegos. O que vem daí já não é nosso. Então precisamos falar. Precisamos falar para os cegos. Por mais que não há esse feedback deles. Parece que eles estão surdos. Não parece, eles estão surdos. Então o Senhor diz, profetiza, fala para esses ossos secos. Fala o quê? Fala para eles ouvirem a palavra do Senhor. E qual é a palavra do Senhor? Verso 5. Assim diz o Senhor Deus a estes ossos, farei entrar em vós o fôlego da vida e vivereis. Sobre vós porei nervos, farei aparecer carne e estenderei pele, porei o espírito em vós e vivereis. Então sabereis que eu sou o Senhor. Então falar tem um conteúdo, tem uma mensagem. É Deus que faz. Eu farei entrar em vós o fôlego da vida. Creation coming.